E aí, minha gente, tudo bom com vocês? Começando aqui mais um vlog, graças a Deus. Eu espero que você esteja bem. E se não tiver, você já sabe, né? Vai ficar em nome de Jesus. Tô aqui de avental porque tô cuidando no almoço. Mas a rotina hoje vai ser diferente. Eu tô correndo atrás dos preparativos do arraial da Manu. Então, assim, eu já separei algumas coisas que eu tinha aqui em casa. Vou ter que sair para comprar outras na rua. Vou levar vocês comigo. E vamos comigo que é sucesso, que hoje vai ficar muito legal esse vlog. Em nome de Jesus. Amém, igreja? Glória. Aqui, gente, a sardinha. Saladinha. Fiz um arroz branco, ó. Opa! Pronto, gente. Agora eu já terminei de limpar a cozinha, ó. Tá tudo bonitinho, tudo arrumadinho. Eu vou lá na loja agora comprar o que falta pro aniversário da Manu. E umas coisas também que eu quero customizar o vestidinho dela. Bora? Manu? Oi. Oi. Bom, gente, essa é a loja que eu vou comprar as coisinhas da Manu. Mas a loja é muito pequenininha e tá bem cheia. Não vai dar pra gravar vlog lá dentro, tá bom? Minha gente, que beleza. Eu nem gravei nada pra vocês lá na loja, porque tá só a misericórdia. A loja pequena. Tava cheia de gente, Manuela dando showzinho lá, querendo mexer em tudo, Pietra também distraída. Eu falei, não, se eu for fazer gravar alguma coisa aqui dentro, eu vou ter um treco. Aí tá ali chorando agora, mas glória a Deus. Comprei o que eu achei, gente. Não achei tudo que eu queria, mas eu vou ver o que eu consigo fazer com o que eu tenho aqui. Vou mostrar pra vocês o que eu trouxe da rua. Gente, comprei isso aqui pra poder decorar o bolo, que eu vou fazer marshmallow em volta e confete no meio. Comprei esses lacinhos, não sei se de repente dá pra colocar no vestido. Comprei esses dois EVAs. Palito pra fazer as maçãs do amor, barbante, as maçãs. Aqui tem o corante, gente. O corante não achei vermelho. Só achei esse aqui, ó. Rosa cereja. Orar pra ficar bom. E aqui as embalagens. Pra poder colocar as maçãzinhas do amor. Aqui, gente, tá o que eu falei pra vocês que eu tinha em casa, né? Tem essa boneca aqui das meninas, que eu vou usar ela pra decorar a mesa. Tem essa saia aqui, esse tutu, foi de uma apresentação da Pietra, da escola. Daí eu vou colocar por baixo do vestido, que é esse aqui. Vou ver se eu faço algumas decoraçõezinhas no vestido, se eu dou alguma arrumadinha, que ele tá muito simples. Aí tem essa letra M aqui, ó, que na verdade ela é assim. Só que pra decorar a mesa, eu vou usar ela desse lado. Vou colocar um lacinho nela. Pra pôr assim, bonitinho. Tem isso aqui que eu vou encher de pipoca. E esse chapéu, eu não vou usar esse chapéu nela. Eu vou colocar assim em cima da mesa e vou encher de brigadeiros aqui em volta. E tem esse arranjinho aqui de flor que eu achei ele bem junino. Dá pra colocar. Eu vou pôr na mesa também. Vamos ver o que que vai dar, né, minha gente? Sem saber o que fazer, gente, aí fui comprando essas fitas pra poder, né, usar na decoração. Comprei essas cores. Aí comprei esses negocinhos, ó, pra pôr no cabelinho da Manu. Pra enfeitar o cabelinho dela. E quero customizar, fazer alguma coisinha aqui nesse vestidinho, que eu tô achando ele muito simples. Eu não sei ainda o que que eu vou fazer. Fora isso que eu já tenho, gente, eu mandei fazer um topinho do bolo, o topo do bolo e uns nomezinhos, Arraial da Manuela, tipo Banderola. Acho que vai ficar legal, né? Oremos, igreja. Eu acho que eu já vou bem aproveitar e começar a preparar a maçã do amor. Já vou fazer o bolo hoje e amanhã eu só vou confeitar, né? Porque senão vai ficar muita coisa. Vem aqui dar um beijo no papai. Parabéns pra você. Já acordou reclamando. Cadê o chinelo? Cadê o chinelo? Só vai pegar o aniversário de Manu. Meu Deus do céu. Já acordo na peleja, Jesus. Olha pra câmera. Fala oi, pessoal. Fala oi, pessoal. Manu tá aniversariando Vamos hoje. bater parabéns, Pipi? Pipi acordou também pra bater o parabéns. Vamos lá? Tô aqui preparada, gente. Agora eu vou montar o bolinho da Manu. Tá ali em cima
a parte de baixo. A parte de cima tá na forma ainda. Eu fiz um bolo de chocolate e um bolo branco pra colocar em cima. Porque como é... Eu ia fazer todo de chocolate, mas como ele vai... Eu vou cobrir ele com marshmallow, eu fiquei com medo de manchar. Aí eu vou fazer assim. Vamos lá, meu Deus do céu, que o Senhor me ajude. Gente, tô aqui agora molhando o bolo. Tô usando leite com açúcar pra molhar. Eu acho que é mais fácil. E embaixo eu usei leite com Toddy, com Nescau, no caso, né? Pra poder molhar o bolinho. Pra ficar bem gostosinho. E aí daqui a pouco eu vou começar a montar. Ore por mim, igreja. Papai. Estamos orando, estamos intercedendo. Gente, agora estamos aqui pondo os marshmallows no bolo, né, mãe? A gente passou um brigadeiro branco, agora a gente tá pondo os marshmallows. Orando, pedindo a Deus pra dar certo. Sim. Tentando trazer palavras de bom ânimo. Vigiando na terra, né? É. Manuela, tá feliz com seu bolo? Sim. Sim. Pode ver? Pode. Tá ficando boa essa filmagem de vocês? Tá. Só que o Manuela tá cheirando meu cangote. Deixa. Etítica. Tá feliz, Manu? Sim. Filma aniversariante, Pipi. Pra ver se ela tá feliz. Tá feliz? Eu vou ir mais pra cá pra vocês verem melhor os marshmallows. Olha, gente, que bonito. Tô com medo de ficar torto, por isso que eu tô colando devagarzinho. Que é bem delicado esse negócio do bolo, né? Ai, que linda! Você achou lindo, filha? Sua cara, esse bolinho. Um, dois, é mesmo, todo branquinho, três, que nem ela. 4, 5, 6, 7, 8. 9. Gente, a mãe já terminou aqui a parte dos marshmallows. E agora ela vai pôr o laço pra depois pôr os confetes, né? Uhum. M&M's. E foi difícil, mãe, a parte do M&M? Não, do M&M não, do marshmallow? Não, mas só tem que prestar atenção no que tá fazendo agora. Tá bom. Ih, Manu, vem cá. Coloca o dedinho aqui pra mãe, por favor. Vai lá ajudar a mãe. Coloca o dedinho aqui, ó. Deixa eu gravar daqui. No laço, tá? Agora, gente, minha mãe não tá conseguindo com a ajuda da Manuela, pediu a ajuda do pai. Por que você não dá um branco aí? Eu não quero. Não cabe. Branco dói. Com a cola quente. Pode? Pode soltar. Ai, glória a Deus. Deu certo! Ficou lindo, mãe, o bolo. Ficou, filha? Sim. Glória a Deus, Deus é bom. Aí agora a gente vai pegar os confetes e já volto com vocês. Gente, agora chegou minha parte preferida, a parte dos M&M's, ou confetes. Agora a mãe vai pôr em cima do chocolate branco. Super animada, né, filha? Sim. De quem é essa festa? Do papai. É do papai? Ó, gente, aqui é o antes. E agora vamos arrumar, vamos ver no que vai dar, né? Que Deus ajude. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Menina, já tomei banho, já me troquei. Essa roupa é a roupa mais caipira que eu tenho. Mas vai ser essa mesmo. Vou mostrar pra vocês o que é que eu fiz pra o pessoal que vier. Eu não convidei ninguém, mas sempre tem a minha família que vem. Minha família, quer dizer, minha irmã e as minhas amigas de infância, que elas sempre estão comigo. E aí eu vou mostrar pra vocês, vou apresentar pra vocês e vou mostrar como que ficou a festinha da Manu. Ficou muito linda, gente. Fiz aqui esse caldo verde, espero que esteja gostoso. Ó, saindo a fumacinha. O cheiro tá bom. E tô fazendo ali também uma salsicha pra hot dog, né? Porque criança às vezes não gosta de caldo verde. Eu gravei, mas vou gravar de noite que fica mais bonito. Esse aqui vocês já conhecem, né, gente? Essa aqui é a Grace, minha irmã. Não é de sangue, mas é de coração.
Essa aqui é a Isabel também, minha irmã. Não é de ela vai colocar isso no é de coração. É claro que eu vou colocar. Esse aqui é marido dessa daqui. Só que ele disse que é namorada. Quantos anos de namoro? 20? Olha aqui, gente, a decoração, ó. Essa boneca aqui, gente, é do quarto da Manu. Esse M aqui, ela ganhou dessa tia aqui, ó, que tá ali sentadinha. Ela ganhou lilás. Aí eu peguei a parte de trás e colei um lacinho pra poder combinar com a decoração. As pipoquinhas, né, pra dar um clima de... A maçã, minha gente, foi uma luta tão grande pra eu fazer. Acabei com minhas panelas, acabei com minhas mãos, mas glória a Deus. Ó o bolinho aqui, gente. Que lindo. Esse chapéu aqui era da Pietra. Aí eu acabei usando aqui na decoração também. E caiu, gente, aqui umas bandeirolas. Eu vou colar pra poder bater um parabéns, ó. Mas tá assim, o arraial da Manu. Ó, as priminhas ainda não chegaram. Ela tá aqui junto com as amigas da irmã. Dá oi, gente, pro pessoal do YouTube. Essa é a Gabi, essa é a Fernanda. E essa vocês já conhecem, né? Não, gente, o negócio não é nada. É que o Alan tá comendo a decoração da festa todinha. Pipoca. Repara, meu Deus, pra mesa. Que convidadas mais lindas! Jesus, Jesus! Que coisa linda, titia! Esses são os acompanhantes. Oi, meu amor. Essa simpatia que é minha irmã. Ela não gosta de mim. Ela não é aparecida, não. Ela gosta de se esconder. Esse aqui é meu cunhado. Eita, cabeçada. Oi, oi, oi. E essa aqui é a Luísa. Cadê a Clara? A Clara tá ali na frente. Que legal, ganhou presentes. Fala obrigada, primas. Obrigada, prima. Ai, que lindo. Obrigada, Cacá. Cacá, fala oi pro pessoal do YouTube. Que sobrinha mais linda da titia, meu amor. Esse é da tia Kelly, né? Fala obrigada, tia Kelly. Obrigada, tia Kelly. Ai, meu Deus, que lindo. Gente, agora que a minha irmã chegou, vou lá chamar os vizinhos pra gente bater o parabéns da Manuzinha. Parabéns. Final de festa. Eu tô aqui, o pó da rabiola. Olha essas curiquinhas subindo as escadas. Vou dormir aqui. Essa é noite do pijama dessa menina. E, minha gente, esse é o ninho que eu preparei pra elas. Agora eu vou ajeitar essas meninas pra dormir. Botar uma calça nela, ficar frio. E que Deus me ajude. Obrigada. Pela festinha. De aniversário. Da Manu. Da Manu. Abençoe a nossa família. E todas as famílias da terra. Em nome de Jesus. Amém. Agora quem é que vai mandar beijo pra Jesus? Eu. Isso, todo mundo mandando beijo pra Jesus. Não, Jesus não tá aqui não. Aqui é o pessoal do YouTube, as meninas. Manda beijo pras meninas. Beijo, garotas. Agora elas vão dormir. Beijo, garotas. Fiquem eu com quero Deus. Contar uma história. Não, vai dormir agora. Amanhã você conta? Uma vez. Ai, meu Deus, gente. Então eu vou convencer essas meninas a dormir, viu? Até daqui a pouco. Bom, minha gente, eu quero finalizar esse vlog por aqui. Já são exatamente 00h42. Eu tô com louça pra lavar, ó. As panelas pra lavar. Aquilo ali é lixo que eu desci da laje. A laje ainda tá meio sujinha, mas pelo menos bagunça não tem. E agora eu quero deixar tudo limpinho, porque amanhã quando acordar, eu acordo mais tranquila, né? Esse foi o vlog de hoje, espero que vocês tenham gostado. Foi um dia muito especial, né? O Senhor, ele me ajudou, me deu força. E Manu tá muito feliz, ficou muito feliz com a festinha dela. Participou de todo o processo, foi maravilhoso. Deus é sempre muito bom, né? Que o Senhor abençoe a sua casa, a sua família. Eu acho que hoje eu nem pedi o like. Você pode deixar o seu like? Se inscrever no canal, por favor? Um cheiro e que Deus abençoe a sua vida. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Oi, gente. Eu sei que eu já finalizei o vlog, mas é que eu queria mostrar pra vocês, ó. Lavei a louça. Lavei as panelas. Limpei o fogão. Agora sim, vou dormir em paz. Um cheiro, minha gente. Que Deus abençoe.